aquele cara é diferente. Sua família não acredita em você? Grandes bosta. Grandes bosta. Quem disse que você precisa do apoio de sua família? Mano, você sabe qual é o problema das pessoas, velho? Que elas estão o tempo inteiro precisando de alguém dizendo: você vai conseguir, você vai chegar lá, é livro de alta ajuda pra cá, é livro de alta ajuda pra lá! É a gente o tempo inteiro correndo atrás de alguém pra motivar. Rapaz, enquanto você for essa criança mimada que precisa o tempo inteiro de alguém batendo no braço e dizendo: você vai conseguir, você nunca vai chegar lá. Sabe por quê? Porque você e eu sabe muito bem que você tá sozinho nessa. Ninguém confia em você, ninguém acredita nos teus sonhos. Mas e daí, irmão? Você foi sozinho a vida inteira, cara. Isso nunca te afetou, não deixa isso te parar. Continua treinando, continua correndo atrás. Uma hora ou outra a porta vai se abrir pra você e as pessoas vão reconhecer o